um caminhão ficou entalado no túnel Ayrton Senna na manhã desta sexta-feira aqui em São Paulo. Ao menos 50 luminárias foram arrancadas e, por causa dos estragos, o sentido bairro da via precisou ser interditado. A repórter Maria Manso está lá e conta pra gente qual é a situação neste momento. Boa tarde, Maria. Boa tarde, Aldo. Boa tarde a todos. Depois de uma manhã bem complicada no trânsito, aqui na ligação entre as regiões norte e sul da capital paulista, o trânsito no túnel Ayrton Senna foi liberado. Agora, os veículos já trafegam aqui usando toda a extensão da 23 de maio. Os técnicos da CET precisaram esvaziar os pneus do caminhão e usar guinchos para retirá-lo lá do túnel onde ele ficou entalado. Ele está estacionado aqui ao lado, na via superior, na direção da Marginal Pinheiros, na direção do bairro. Ainda era madrugada quando esse caminhão-baú, que leva uma mudança do Rio de Janeiro para o Rio Grande do Sul, entalou no túnel. E olha que quando a gente chegou aqui, eu observei que tem avisos, inclusive na própria 23 de maio, dizendo que é proibido o tráfego de caminhões em todo o túnel. O caminhão vai pagar, o motorista do caminhão vai ter que pagar uma multa de R$ 195,00 e também vai ter 5 pontos na carteira. Em relação aos prejuízos de tudo o que foi quebrado dentro do túnel, ainda não se sabe quem vai pagar, Aldo. Tá certo, que dor de cabeça. Obrigado, Maria Manso, pelas informações.